Abracadabra. Cê é louco, tiozão. Tô dando um peão aqui no meu coin seg de ouro, tá ligado? Mais um que eu peguei emprestado com o mano Mohamed. Já deu uma fuga nos guardinha lá atrás, lá, mano, no centro de Dubai, velho. A polícia tá embaçando meu corre, mano. Os caras tão querendo pegar o de qualquer jeito, mano. Tô preocupado porque os homens podem armar uma blitz aí, né, mano? Então o negócio é o seguinte. Se os homens aparecer de novo, eu vou mandar fuga nos caras. Não tô nem aí, tiozão. Já explode o like aí. Vamos bater 2.000 likes nessa fuga, tá ligado? Porque, mano, o mundo não pode parar e nós é louco, acelerando quente. Os homens viram atrás, nós sempre foge, tiozão. Vamos que vamos, que o bagulho é louco. Deixa eu até parar pra ligar o rádio da polícia aqui. Deixa eu ligar o rádio da polícia aqui. Beleza. Que AP, o Cabo Rola, tá na escuta aí, Cabo Rola. Aí, ó. Oi, Mordantinho. Tô aqui. O negócio é o seguinte aí, pra você, meu amor. Cala a boca, ô seu viado. O negócio é o seguinte, corporação. Tem um coin seg aí de ouro aí, humilhante, é fugitivo, ladrão, assaltante de banco e dono de biqueira. Aí fica esperto aí, ligado, se vocês verem, mano. Você é louco, escutei, olha ali, mano. Tá rolando uma blitz ali, ó. Tá rolando uma blitz ali, mano. Vixe, mano. Você é louco, tiozão. Malandro. Olha a blitz ali, mano. Polícia de Dubai ali, mano. Você é louco, tiozão. Pega o vagabundo. Meu Deus, é de ouro. Ele passou rasgando. Pelo amor de Deus. Tudo. Ó os caras vindo. Mete bala no cara. Ó os caras vindo quente. Mete bala, isso. Nossa, os caras estão metendo bala, mano. Olha aqui a viatura. Tô me sentindo até mais rica. Meu Deus. Adoro. Nossa, mano. Meu Deus, velho. Meu Deus do céu, mano. Os caras estão vindo quente atrás, mano. Nossa senhora. QAP, ô comandante, ô Cabo Vila. Cabo Vila, tá na escuta aí, rapaz? Tá escuta. Vai, vira. Então bate o cara, desgraçado. Isso. Meu Deus, o cara tá sentando um tiro aqui, mano. Nossa. Ai, segura que ele segue. Vai não. Esse cara aí. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Sai. Mano, o Mohamed vai ficar bolado comigo, malandro. Nossa, mano. Mano, pega o cara aí, mano. Para o carro aí, vagabundo. Vou parar não, sai fora, tiozão. Nossa, os caras estão metendo tiro, ouro. Mano. Tô metendo bala. Meu Deus. QAP, comandante Litrão, você tá na escuta, rapaz? QAP? Nossa. Na escuta, senhor. Ô, para de beber uma parada. A gente tá no retão do deserto aqui. E o cara tá um fugitivo de corre e segue. Vem rápido com o helicóptero. Tô chegando, tô ligando o helicóptero aqui. Copiloto, esconde o Lito. Tô chegando, hein. Senta a bala no vagabundo. Os caras estão metendo tiro aqui, mano. Meu Deus do céu. Nossa, Jesus! Eu me sinto até mais rica, nossa senhora, carro de ouro, ai que tudo! Mano do céu, os caras tão vindo quente atrás, mano! Com a bicha louca! Eu vou pisar, mano! Eu vou pisar, comandante! O helicóptero chegou, hein! O helicóptero chegou, rapaziada! Tô avistando o elemento aqui! Os caras vindo quente atrás, mano! Tá chegando, chegou o helicóptero! Tem até helicóptero aqui, mano, tem até helicóptero! Pode atirar! Atira, vou soltar o dedo desse vagabundo, pila no sapato. Meu Deus. Acho que acertei ele. O carro, meu Deus. Vagabundo, olha ele aqui, ó. Tô sentando o bala. Não, atira. Vai furar o pneu do meu carro aqui, mano. Vai, vagabundo. Que isso, vagabundo. Para o carro. Pera aí, deixa eu conectar na Band pra ver se o Datena tá na parada aqui. Vamos ver aqui, já chegou o helicóptero. Você é louco, mano. Olha só o Datena falando. O Datena tá cobrindo até a... Olha o cara em fuga, olha o cara em fuga. Olha, bandidos em fuga aí. Imagens ao vivo com exclusividade aqui na Band pra você. Imagens ao vivo aí, olha. Olha os bandidos fugindo aí. Ó, o Serginho Thomas mostrando com exclusividade a fuga de marginais. Ah, a polícia vai chegar aí. Eu tenho certeza que a polícia vai chegar. Imagens ao vivo. Olha, polícia em velocidade atrás dos marginais. Jardim São Luís, perseguição policial. Que coisa incrível isso aí. Que imagem, ó. Que imagem essa daí. Que imagem impressionante, hein? Fuga de bandidos aí na região. Que me interessa isso? Veja aí, olha. Que fuga em velocidade. Que me interessa essa informação de que, pô, tem mais gente aí. O Guedes está de brincadeira comigo. Tô fazendo programa para o telespectador da Band. Veja aí, tô trabalhando é pra Band, não, tô preocupado com... Veja aí as imagens aí, ó. Ô, Cabo Muca, você tá na escuta aí, rapaz? Esses caras de otário em volta do balão aqui, ó. Mata o cara, ô, Cabo Muca, pelo amor de Deus, cara. Tem só pra meter bala, tem só
pra meter bala. Não, já tem faz tempo. Não. Ô, cearense, desgraça. Olha os caras que não conseguem pegar eu, mano. Os policiais são muito otários mesmo, na moral. Cadê esse vagabundo? Olha isso. Aí, ô, cabelo. Olha os caras, mano. Cadê ele? Eu já dei 80 voltas. Tô aqui no balão dando 80 voltas e os caras não conseguem me pegar, mano. Vagabundo. Nossa. Para o carro, vagabundo. Meu Deus do céu, mano. Deixa eu sair daqui. Vou lá pro túnel. Vou lá pro túnel, tiozão. Vagabundo safado. Vai, ô comandante Litrão. Pelo amor de Deus, pega o carro. Eu tô atirando, filho. Eu vou jogar molotovs nele, o molotovs aqui. Eu tô metendo bala nesse vagabundo. Tenente Litrão vai jogar molotov aqui, mano. Vai jogar óleo nele. Ai, joga em mim. Vai, vagabundo, pega o carro. Ó, o cara vindo quente aí, ó, o cara vindo quente. Nossa, mano. Cabo rola, tem uma notícia boa pra te dar, cabo rola. Mano, tem que dar fuga nesses caras. O novo soldado aí, ele cearense, tem um cabeção gigante. Ai, é louco, mano. Manda aí, ô Litrão. Pelo amor de Deus, Litrão. Eu meto bala, eu sou muito louco. Ó, eu meto bala. O cara tá metendo bala o tempo todo, mano. Credo, sai fora. O cabo rola, pelo amor de Deus. O cara quer me beijar, o cabo rola quer me beijar, mano. Sai fora, cara. Eu acertei um cadeirante ali. Eu acertei um cadeirante passando ali, eu acho. Você é louco, mano. O cara é muito louco, mano. Mas dá pior isso aí. Se o carro dele de ouro, imagina a cama dele. Ai, que delícia. Você é louco, mano. Minha cama é de sapê, malandro. Você é louco. Vagabundo, safado. Cê é louco, mano. Olha os outros, tá vindo quente. Soldado Lucas, fala de passar a marcha aí pro cara aí. Perdi o controle, meu Deus do céu. Meu Deus. Tô com o elemento. Tô com a lira, meu Deus. No elemento, hein. Mata o vagabundo, olha ele aqui, ó. Tô metendo bala. Toma chumbo, lixo. Sai. Seu dono de biqueira. Dá licença. Sai. Acabou minha munição. Nossa. Capitão. O problema é seu, eu tô de munição pra ele. Ai, adoro. Meu Deus, eu não sei como, mano. Eu não sei pra onde que eu vou. Vou jogar um absorvente usado nele pra ver se melhora. Sai fora, tiozão. Eu, hein. Eu tô metendo bala. O cara tá vindo quente atrás, mano. Eu meto bala, muito louco. Para o carro. Ó, já acertei o pneu dele, mas o cara tá blindado, mano. Nossa senhora, mano. Você é louco. Ah, malandro. Nossa. Também, de ouro. Bate de frente, meu Deus. Ai, o cara acertou meu pneu. Nossa senhora. Tô com o pneu furado, mano. Vou ter que andar mais devagar agora, mano. Meu Deus, e agora? Acho que eu acertei o pneu dele. Ele tá devagar, hein, galera. Nossa, mano. O cara acertou meu pneu. Comandante. Vai, vagabundo! Para o carro, vagabundo! Tô com o helicóptero na bota dele, comandante. Não dá pra passar. Ai, deixa eu chegar perto desse bofe. Nossa, ele bateu perto dele, ele não pode fugir de mim. Agora o gel aqui já fez efeito no pneu, mano. Esse pneu aqui é blindado, tiozão. Agora eu posso andar forte. Vagabundo, deve estar com o pneu blindado esse vagabundo aí, assassino. Nossa, sai! Meu Deus, tomei uma bomba. Comandante, eu tô sem munição, comandante. Eu posso jogar uma manga no carro dele pra ver se quebra o vidro? Pode jogar uma manga, aí você vira e enfia lá, pô. Joga a garrafa de 51. Eu já bebi tudo, não tem como. Eu só não quero que esse cabo rola me pega aí, mano. Alguém joga um vibrador nele que eu vou e fico lá juntinho dele. Pelo amor de Deus, sai fora, tiozão, sai fora. Olha, ele desceu pela praia, pela areia, ô cabo rola aí, comandante. O cara vai me pegar, mano. Não vai me pegar. Imagina. Eu tô metendo bala nesse vagabundo. Para o carro, vagabundo, vai. Pega ele. Não vou parar, não. Eu vou jogar areia no corpo dele. Olha, rodou a Lamborghini. Ai, eu vou ter o Penisseg também. Nossa. Ai, cabo rola, você esqueceu o vibrador aqui em casa ontem. Vamos só pra jogar nele, cabo rola. Vai, vagabundo, para o carro. Tô metendo bala. Uai, mano, só tem duas viaturas aqui. Cadê o bala? Olha os caras voando aqui. Passou a viatura, duas. Nossa, vai, para o carro. Os caras têm até viatura voadora, mano. Você é louco. Meu Deus do céu. Tem Dubai que tudo. Ai, que vai, vagabundo. É o nome da riqueza. Eu tô metendo bala, eu não tô nem aí. Agora eles vão ver o poder do meu Koenigsegg. Quero ver entrar aqui, ó. Ô, esse soldado Lucas, ele tá com Kinder Ovo na boca. O bicho não fala nada, meu Deus. Sempre. Meu Deus. Tem mais que um Kinder Ovo na vagabundo, boca. Vagabundo, cadê esse cara? Tá na praia, ó. Vagabundo, para o carro aí, ó. Pega o tanto de polícia que tem aqui, mano. Meu Deus. Eu tô metendo bala. O Koenigsegg não quer sair daqui, mano. Nossa, foi uma má ideia. O cara tá blindado, o carro dele tá blindado. O cara tá nadando. Será que ele tá blindado a beijos e abraços? Ai, meu Deus. Comandante, posso dar minha volta? Posso dar minha volta, comandante? Bolola.
Nossa, mano. Eu tenho que fugir, mano. De qualquer jeito, velho. Esses caras não podem me pegar. Tá acabando combustível. Você não deixa eu fazer meu trabalho, Rogério. Nossa senhora. Mata o cara. Para o carro, pelo amor de Deus. Eu vou beijar ele. Pelo amor de Deus, mano. Ele vai me pegar. Olha o Dani Viatura, meu Deus, velho. Permissão pra beijar todinho. Beija a fimose dele, rapaz. Você tá com vontade, mano. O cara bateu com tudo. Eita, cê é louco. Que nojo, credo. Sai fora. Eu, hein? Cê é louco, mano. O vagabundo virou pra esquerda. Pega o vagabundo. Olé! Passar na frente do bar do Binhão, mandar um alô pro Binhão aqui, que eu tô sendo perseguido. Ô, preparação, ele tá perto do bar do Binhão. Pega o bar do Binhão, traficante. É o Binhão das Arábias, mano. Tamo junto. Pega esse cara. Pega esse cara, pelo amor de Deus. Tô dando minha volta, meu cavalo. Não, sai, vagabundo. Que paramoço, o quê, tiozão? Que paramoço. Pega o cara. Nossa. Olé! Olé! Nossa, mano. Entrei sem querer aqui, velho. Eu tô metendo bala. Nossa, mano. Agora lascou. Vagabundo. Agora lascou. Agora não adianta fugir de mim. Eu vou sentar no chão. Meu Deus. Levanta a mão. Levanta a mão, Solis. Perdi. Vagabundo. Abaixa as calças. Sai fora, tiozão. Eu, hein. Ó, eu não vou parcela com esse cara aí, não, hein. Ai, que delícia, que tudo, carro de ouro. Mais um elemento papa-ovo apreendido. Parabéns, corporação.